Os que participaram duas vezes diretamente de decisões de Campeonato Brasileiro. Olha o Lucas Prato, recebeu mais uma! E mandou pro gol! Lucas Prato, gol do Atlético! Isso é, numa noite luarada em Belo Horizonte, isso é mais do que ter estrela. Ele recebeu, dominou, bateu antes da bola cair pro fundo do gol. O São Paulo errou na saída de bola. O Giovanni Augusto recebeu o presente do Hudson e deu o presente para o Lucas.